Oi, se você não me conhece, eu sou a Mari, eu falo de entretenimento aqui no YouTube, falo sobre música, séries, filmes e outros assuntos. Então, se você se interessa por esse tipo de conteúdo, já aproveita, se inscreve aqui no meu canal. E eu acho que chegou a hora da gente começar a falar sobre o Maioral, entendeu? Sobre o Speak Now, que é provavelmente o meu álbum favorito da Taylor Swift. E me dói dizer isso, porque eu odeio escolher coisas favoritas, porque eu amo todos os álbuns. Mas o Speak Now foi o álbum da Taylor que me transformou numa fã dela de verdade. Já ouvi algumas músicas antes, mas quando o Speak Now foi lançado, foi o momento em que a chave virou pra mim. E aí a gente já tá completando o quê? 13 anos, que eu acho que é significativo, inclusive. E a Taylor vai lançar a sua regravação do Speak Now no mês que vem. E quem já acompanha os meus vídeos há mais tempo sabe que toda vez que uma regravação tá prestes a ser lançada, eu trago alguns vídeos aqui pra gente falar um pouquinho sobre esses álbuns, sobre o impacto que eles tiveram na época que eles foram lançados, sobre as músicas, e aí depois também quando a regravação é lançada, eu trago o react, eu trago novas informações sobre o período de lançamento das regravações. E é isso que a gente faz aqui, sempre que a Taylor Swift lança alguma coisa, sempre tem conteúdo sobre ela. Então, se você é fã da Taylor, já aproveita, se inscreve no canal, se você ainda não for inscrito, porque ela é minha cantora favorita, e aparentemente eu imagino que seja a sua também, se você tá aqui nesse vídeo. E eu lancei alguns vídeos aqui no canal, tanto na época do Fearless Taylor's Version, quanto do Red Taylor's Version, falando sobre a importância do álbum em questão na carreira da Taylor. Então, nesse vídeo aqui, a gente vai fazer a mesma coisa, só que pro Speak Now. Porque eu acho que quando eu penso nos seis primeiros álbuns da Taylor, são seis álbuns que estão sendo regravados, eu vejo cada um de uma forma muito específica e muito importante para a jornada que a Taylor traçou até se tornar hoje uma das maiores, se não a maior cantora da nossa geração. E eu acho que foi uma jornada, foi um caminho muito bem traçado. Então, assim, no vídeo em que eu falo sobre o impacto do Fearless na carreira da Taylor, eu falo sobre como o Fearless foi responsável por levar a Taylor pro mainstream. E também por ter garantido para ela os seus primeiros Grammys. Então isso fez com que ela chamasse mais a atenção das pessoas, né, do público de forma geral. Já no vídeo que eu postei sobre o impacto do Red, eu falo sobre como esse álbum foi um álbum de teste, de transição para Taylor se tornar a artista pop que a gente sabe que ela se tornou, porque o Red, ele é claramente um álbum de transição entre a música country que a Taylor fazia e a música pop que ela passou a fazer, e como ela precisou ali começar a experimentar e entender qual seria a recepção do público em relação a essa mudança. Mas e o Speak Now? Pra mim, o Speak Now, ele é importante justamente porque ele é um álbum escrito apenas pela Taylor Swift. Ela decidiu que ela escreveu um álbum inteiro sozinha, sem a ajuda de outros co-compositores. Se a gente pensar que a composição da Taylor é o que ela tem de melhor como artista, esse é um álbum muito significativo, porque ele abriu portas pra Taylor fazer coisas que ela fez depois, né? Eu acho que quando eu olho para trás, eu enxergo o Speak Now até como um precursor do que o Folklore veio a ser em 2020. Porque o Speak Now, ele é um álbum muito cheio de descrições imagéticas e de descrições muito detalhistas. E aí o Folklore também puxa disso, né? Eu acho que o Speak Now, ainda mais pela Taylor ter trabalhado nele sozinha, ele foi um álbum que desenvolveu muito a forma dela de contar histórias através de músicas e de ser realmente uma compositora extremamente talentosa, né? Ela sempre foi, só que o Speak Now ajudou ela a aperfeiçoar isso. Eu acho que ele marca muito uma mudança na composição da Taylor de antes. A gente tinha uma Taylor que escrevia músicas mais adolescentes, talvez até mais simples, que tinham muito a ver com a vida dela em específico, né? E a música toda da Taylor, né? A carreira toda dela, todas as músicas que ela lançou na vida sempre foram muito pessoais, mas acho que a partir do Speak Now ela começou a explorar os sentimentos de uma outra forma, trazendo um leque maior de inspirações e de influências. Essa é a visão que eu tenho, né? Mas como eu disse pra vocês, o Speak Now é muito importante pra mim, então eu sou muito clubista quando o assunto é esse álbum. Mas, enfim, também não acho que eu tô errada, não. O Speak Now, originalmente, ele foi lançado no dia 25 de outubro de 2010, então há 13 anos. E esse álbum, ele veio logo depois do Fearless, né? 2 anos depois do lançamento do Fearless, mas ele veio depois do sucesso estrondoso que o Fearless teve, né? No Fearless a gente teve Love Story e You Belong With Me, que foram músicas que quebraram a bolha, que levaram a Taylor pro mainstream, transformaram ela numa artista conhecida na cultura pop. O sucesso do Fearless, ele fez a Taylor se tornar uma das maiores estrelas da música country a conseguir entrar no mercado mainstream mesmo, porque não era uma coisa fácil de se fazer, né? A indústria da música country é um mercado muito nichado, né? As pessoas são muito fechadas dentro ali desse nicho, desse mercado, mas a Taylor conseguiu abrir as portas
pro mainstream com o Fearless, muito cedo na sua carreira. Esse álbum também garantiu para ela os quatro primeiros Grammys da carreira dela, então foi um álbum muito importante. Quando a Taylor lançou Speak Now, então, em outubro de 2010, percebeu-se que praticamente o álbum todo era composto de músicas. Na verdade, tinha músicas compostas única e exclusivamente pela Taylor. Então ela assina quase todas, exceto uma, e a gente vai falar sobre essa uma daqui a pouco, músicas do Speak Now sozinha. Nos dois primeiros álbuns, ela participou da composição de todas as músicas dela, mas ela tinha a ajuda de outros co-compositores. Na época do lançamento do Speak Now, a Taylor deu uma declaração dizendo que, ai, isso tinha acontecido, né, ela ter escrito as músicas sozinha, porque ela estava em turnê com a Fearless Tour e ela não tinha co-compositores viajando com ela. Então ela chegava em determinada cidade e ela estava trabalhando em outras músicas. Era mais fácil fazer todo esse processo sozinha. Isso aconteceu durante todo o tempo em que ela estava em turnê. Só que, anos depois, em 2014, na época ali do lançamento do 1989, a Taylor deu uma entrevista para Time, onde ela revelou as reais motivações para ela ter de fato escrito Speak Now sozinha. Que era uma coisa que eu acho que a gente já suspeitava, mas ela confirmou tanto em 2014 quanto em 2019 para uma outra entrevista. Para Time, em 2014, ela disse que recentemente ela não tinha ouvido pessoas duvidando das habilidades de composição dela, mas que ela achava que isso tinha muito a ver com o fato dela ter lançado o Speak Now sozinha. Porque ela disse que quando ela lançou o Speak Now e ela decidiu que ela ia escrever ele 100% sozinha, aquilo era uma forma dela afirmar o ponto dela, né? Reafirmar o talento que ela tinha e reafirmar a si mesma como uma compositora. E que para ela, o lançamento do Speak Now representava justamente isso, né? Ela provando o seu ponto. Em 2018, 2018 não, perdão, em 2019, ela voltou a falar sobre ter escrito o Speak Now sozinha, só que dessa vez numa entrevista para Rolling Stone. E ela disse com todas as letras a seguinte frase: "Quando eu tinha 18 anos, as pessoas diziam: ah, ela não escreve as músicas dela de verdade. Então, eu fui lá e escrevi o meu terceiro álbum sozinha, como uma reação, como uma resposta a isso." Então, eu acho que uma constante na vida da Taylor, na carreira dela, é que todas as vezes que alguém duvida de alguma coisa que ela faz ou critica alguma coisa que ela faz enquanto artista, ela vai lá e ela prova que essas pessoas estão erradas. Ela vai lá e ela faz o que ela pode para melhorar o que ela tem para oferecer para o público. Com o Speak Now, eu acho que justamente foi isso, assim, ela virando para as pessoas que não acreditavam que ela escrevia suas próprias músicas e para as pessoas que a criticavam e dizendo: "Ei, não escrevo as minhas próprias músicas? Então vamos ver se eu não escrevo." Tá, Mari, mas no começo do vídeo você falou que ia falar sobre a única música do Speak Now que não foi escrita só pela Taylor, né? Então tá, vamos falar sobre ela. If This Was a Movie. If This Was a Movie é uma faixa bônus da edição deluxe do Speak Now. Então, não tava ali na edição standard. Quando a gente olha pra edição padrão do álbum, ela é composta justamente de músicas escritas só pela Taylor. Mas aí a Taylor lançou algumas músicas bônus na edição deluxe. Uma delas é If This Was a Movie, que é uma composição da Taylor em parceria com Martin Johnson, da banda Boys and Girls, que é uma banda que eu gostava muito na minha adolescência, inclusive. E aí, If This Was a Movie sempre foi a única música do Speak Now que não era só da Taylor. E a Taylor Swift, gente? A gente já conhece, né, a peça. Ela decidiu que o Speak Now Taylor's Version seria um álbum 100% self-written. Um álbum 100% escrito só por ela. Então, o que ela fez? Ela falou: "If This Was a Movie não vai fazer parte da regravação." E não fez. "If This Was a Movie não vai estar na tracklist de lançamento do Speak Now Taylor's Version." "If This Was a Movie" foi uma música que ela lançou. Quando ela lançou? No começo desse ano, em março desse ano. Ela lançou junto com algumas outras músicas, né? Com All of the Girls You Loved Before e as músicas da trilha sonora de Jogos Vorazes, Safe and Sound e Eyes Open. E ela meio que colocou If This Was a Movie como se fosse parte do Fearless. Tem a capa do Fearless, então tem a data também de lançamento do Fearless Taylor's Version. Então ela meio que decidiu mudar If This Was a Movie de lugar, colocou pra dentro do Fearless, justamente porque ela queria dizer que o seu terceiro álbum de estúdio, que estava sendo regravado agora, era um álbum 100% escrito por ela. Eu entendo essa decisão, mas eu acho que ela devia ter tomado essa decisão no lançamento do Fearless, porque agora, tipo, ficou tudo meio bagunçado ali, né? Então, If This Was a Movie simplesmente não tá na versão física do Fearless, só tá no Spotify, e também não tá na versão normal do álbum, porque ela decidiu isso mais recentemente. Ou talvez ela até tivesse pensado sobre isso, mas achou que, enfim, não fazia sentido. Não sei, estamos aqui especulando, né? Bom, o Speak Now, ele não é um dos álbuns mais bem-sucedidos da carreira da Taylor, comercialmente falando,
Mas ele é um dos queridinhos dos fãs. Ele é um dos meus queridinhos, pelo menos. Só que apesar de não ser um dos álbuns mais bem-sucedidos da carreira da Taylor, ainda assim é um álbum que nos Estados Unidos vendeu mais de 1 milhão de cópias na sua primeira semana de lançamento, debutando em primeiro lugar na Billboard 200. Ele também marcou a maior contagem de uma semana para uma artista country feminina e se tornou o primeiro álbum desde The Carter 3, do Lil Wayne, lançado em 2008, a vender mais de 1 milhão de cópias na sua primeira semana de lançamento, indo contra a corrente com o que estava acontecendo na indústria da música, né? Porque esse momento, 2010, 2012, foi um momento muito crítico para entender como seria a mudança de contabilizar vendas físicas para agora passar a incluir cópias digitais, né? Então, tudo ali estava meio nublado ainda. As coisas não estavam bem estabelecidas. Hoje a gente sabe que reproduções no Spotify contam também pra contagem de vendas de um álbum, de um lançamento, na semana de lançamento de um álbum, enfim. Mas naquela época tudo estava muito ainda sendo organizado, sendo compreendido. Então, fazia muito tempo, fazia o quê? 2 anos, que nenhum álbum conseguia vender mais de 1 milhão de cópias na sua primeira semana. A Taylor foi lá e conseguiu com o Speak Now, mostrando também como a Taylor Swift sempre teve uma fanbase muito, muito, muito fiel e muito engajada com seus lançamentos, né? Isso não é de agora, isso sempre existiu. De acordo com o The New York Times, a Taylor Swift tinha transcendido as limitações de gênero e se tornado uma mega star do pop, mesmo fazendo música country. Então, observem como a transição dela do country pro pop foi muito gradual, foi muito natural, foi muito óbvia. Não foi algo drástico, né? Aos poucos, isso foi se estabelecendo naturalmente, em termos sonoros também. Quando a gente escuta os álbuns da Taylor, essa transição fica muito clara e fica muito claro como ela foi feita de forma muito natural, não necessariamente pensada, né? O Guinness World Records, em 2010, reconheceu o Speak Now como o álbum mais vendido em menor tempo nos Estados Unidos por uma artista country feminina, pelo menos até aquele momento. Na primeira semana de lançamento do álbum, a Taylor colocou 11 das 14 músicas da versão padrão do álbum na Billboard Hot 100, que é a parada de músicas dos Estados Unidos, fazendo com que a Taylor se tornasse a primeira artista feminina a ter 11 músicas na Hot 100 ao mesmo tempo. Recorde esse que ela quebrou de novo, de novo, de novo ao longo dos últimos anos, né? Após o lançamento digital das faixas da versão Deluxe em novembro de 2011, então mais de um ano depois, If This Was a Movie alcançou a 10ª posição na Hot 100, fazendo com que a Taylor se tornasse a primeira artista a ter 8 canções estreando no top 10. Nenhuma das faixas do álbum chegou no topo da Billboard Hot 100, da Hot 100. Nenhuma delas pegou o primeiro lugar, mas todas as músicas do álbum, incluindo as músicas da versão padrão e as músicas da versão Deluxe, entraram na parada americana em algum momento. O Speak Now passou 6 semanas não consecutivas no topo da Billboard 200, o número 1, e mesmo tendo sido lançado apenas em outubro, o Speak Now foi o terceiro álbum mais vendido de 2010 nos Estados Unidos, com vendas que bateram quase 3 milhões de cópias. Em 2017, o álbum recebeu um certificado de 6 vezes platina pela Recording Industry Association of America, que é a organização que contabiliza as vendas nos Estados Unidos apenas, né? E esse certificado de 6 vezes platina representa um número de vendas superior a 6 milhões de cópias no país de origem. Esse número provavelmente já tá maior e eu acho que o lançamento da Taylor's Version também vai abalar as estruturas da história do Speak Now. O Speak Now também estreou no topo na Austrália, no Canadá e na Nova Zelândia, e também estreou no top 10 na Irlanda, no Japão, no México, na Noruega, na Escócia, no Reino Unido e na Espanha. Para alguns críticos e estudiosos e entendedores de música de forma geral, o Speak Now, ele foi um álbum que realmente solidificou a composição da Taylor e também serviu como uma base muito sólida para a evolução constante da Taylor Swift enquanto compositora. Eu acredito muito nisso, acho que isso faz muito sentido. Eu já falei para vocês e repito aqui: se o folclore existe, o Speak Now pavimentou o caminho para que ele pudesse existir. E digo mais, eu acho que se as gravações existem e se esse senso de autoridade sobre as suas próprias músicas existe, o início disso foi o Speak Now, né? Eu acho que quando a Taylor, em 2010, falou: não, eu quero ser a dona de todas as minhas músicas desse álbum, eu quero ser a única compositora das músicas desse álbum, isso representa muito quem ela sempre foi como artista e esse senso de autoridade que ela sempre teve em relação às suas próprias músicas. Então, no momento em que as músicas dela estavam sob direito de uma pessoa que ela não gostava, que não tinha sido legal com ela ao longo da sua carreira, e na verdade tinha sido bem o contrário, né? Ela decidiu que ela queria ser a dona das suas próprias músicas e ela ia fazer isso acontecer. Então, ela tem reinventado a indústria da música nos últimos anos, regravando os seus próprios álbuns e obtendo um sucesso astronômico com os lançamentos dessas gravações,
era uma coisa que a gente nunca tinha visto acontecendo na história da música. Acho que no mundo inteiro. E é isso. Essa pra mim é a importância do Speak Now na carreira da Taylor. Esse é o impacto do Speak Now na carreira da Taylor. E quero saber de vocês. Quero saber o que é que vocês acham. Quero saber se vocês estão animados pro lançamento da Taylor's Version desse álbum. Eu estou muito animada. Acho que vai ser incrível. E a gente vai continuar falando sobre isso ao longo das próximas semanas também. Com o lançamento do álbum também. Vão vir vários vídeos por aqui. Tá bem? Deixem um joinha. Se vocês gostaram do vídeo, se inscrevam no canal se ainda não foram inscritos. Um beijo grande e a gente se vê numa próxima. Tchau, tchau!